Feliz Natal para vocês. Esse que o Natal está passando. Faz um Feliz Natal, galera. Esperamos que 2020 seja melhor para o canal, cara. Não só para o canal, para todo mundo, tá? Mas enfim, bora lá. Eu só preparei a aeronave aqui, cara. Eu ia passar esse voo na Ival, mas nesse horário que eu vou gravando, tá sem descontrolador online. Aí eu vou passar aqui esse vídeo na pressa. Passar por esse back, você vai sair pela 3-2, tá? Por favor, me mostre para onde vamos fazer o pushback. O locador já está a caminho. Bom, a gente vai fazer a aproximação na pista 15, lá de Curitiba. Aqui tá o nosso plano de voo da checklist, tá? Bom, a gente vai sair daqui do Pátio Novo Terminal, a gente vai pela Liang, H e Pelk, tá? Aí a gente vai pela Delta saindo pela Yankee, a Cast PS recorta 3-2, aí lá em Curitiba. A gente pousa na 15. Ok, todas as portas e janelas estão fechadas e travadas. Pronto para conectar o rebocador. Até aqui, galera. Depois tá suave, aí a gente libera na app. Se não, só na Foxtrot, tá? Conectado e pino de derivação inserido. Pode soltar o freio de estacionamento, comandante. Iniciando o pushback, e se o senhor quiser, já pode acionar os motores. Hey, quit blinding me with your landing lights. Turn them off. Operação completa, acione o freio de estacionamento, por favor. Desconectando o rebocador, espere.
Thank you.
cara. Não, só um pixel. Tipo, pra você encerrar o ano, cara. Que eu acho que se eu fizer um vlog assim, o último dia de 2019, eu vou fazer na terça, cara. Dia 31, tá? Que aí é o último dia do ano. Terrain. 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 Terr
Thank you.
Too low, terrain. Too low, terrain. Too low, terrain. Too low, terrain. 100. Too low, terrain. 50, 40, 30, 20, 10. Lembrando, próximo destino está na descrição.